Fazia um tempo já que eu queria transformar essa mesinha que fica do lado da cama. E aí eu queria fazer essas referências que eu vou deixar aqui para vocês. Para fazer elas precisaria de pastilha, eu não tô a fim de fazer esse investimento e acho que ia ser mais complicado. Aí eu encontrei na Shopee esse papel adesivo que é quadriculadinho assim para imitar essas pastilhas das referências. Então a gente vai adesivar agora. Esse móvel já tá adesivado, na verdade. Aí eu não sei se eu tiro esse adesivo ou se eu colo por cima. Não vou tirar não. Então, de trabalho. Call you before you have a bit of work, but I love you so much and I can't wait to see you tomorrow. Okay.
Talvez em outra vida. Não, isso é tudo o que você tem. Então, por favor, apenas lute pelas coisas que iluminam sua vida. Lute pelas coisas que te faz bem. Proteja as pessoas que você ama. Deixe-as melhores do que você as encontrou. Defenda seu coração. Faça o que for preciso para mantê-lo aberto, apesar do que você passou. Perdoe. Não apenas os outros, mas você também. Desacelere. Prove. Toque. Sinta e cuide. Crie as coisas que você deseja ver nesse mundo. Fique o mais curioso possível. Une a sua alegria. Não se intimide pelo bem que está tentando chegar até você. Não se convença de que você não é digno disso. Seja forte o suficiente para ser gentil. Seja corajoso o suficiente para quebrar. Seja tudo o que você é. Seja tudo o que você é.
Eu tô simplesmente apaixonada pelo resultado final do nosso quarto. Tá todo em vibes verdinhas. Eu amei o móvel aqui atrás. Eu só mudei um pouco o layout aqui das imagens, porque quando tava tendo sol à tarde ali, fica, né, completinho. Mas agora, por exemplo, ó, que tá sem sol, ali ia ficar meio que sem nada. Então eu coloquei na parede toda as fotinhas. Eu esperava que ia ficar bom, assim. Eu achei que talvez ia ficar um pouco estranho por não ser realmente o ladrilho, mas... ladrilho não, né? Pastilha. Eu achei que ia ficar talvez estranho, mas ficou perfeito. E deu pra cobrir certinho todos os lados. Eu acho que eu paguei R$17 nele. E 11, acho que eu paguei R$11. E ficou muito perfeito. Eu tô muito apaixonada. Enfim, e aí vocês viram que eu também fiz a limpa ali nas minhas maquiagens, né? Cada vez mais eu quero ser mais minimalista nesse sentido de ter realmente só o que eu uso. Guardei algumas coisas que talvez eu use pra festas ou pra algum evento, alguma coisa mais elaborada. Deixei naquele meu acrílico maior, mas aqui ficaram só o que eu realmente uso no dia a dia, tem bastante espaço livre. Eu vou viajar em breve, então já posso já garantir lugar pra deixar as minhas coisinhas novas da viagem. Mas, enfim, aí tirei muita coisa. Tem muita coisa que, assim, quase nunca usei, paletas. Tem essa daqui também que eu recebi da Eudora duas vezes, de um lançamento, ó. Nunca nem abri, nunca usei. E aí, o que eu pensei? Vou separar algumas coisas pra doar pras minhas amigas e minha mãe. E aí as coisas que estão mais novas, eu vou separar. Acho que vai dar pra fazer uns 3 kitzinhos pra sortear pra vocês nesse vídeo. Pronto, até com o plastiquinho. Tem duas dela, tem blush, tem bastante coisa nova dela agora que eu acabei não usando. E então eu vou fazer uns kitzinhos, um boticário. Quem lembra que eu fazia isso em todos os vídeos lá do canal principal? Pegava coisinhas que eu recebia, eu tinha muitos recebidos na época, e fazia esses kits e dava, presenteava pra vocês. Não era no YouTube. Era no YouTube? Acho que era no YouTube, né? Ou no Instagram. Eu acho que eu fazia nos dois, enfim. Quem já ganhou coisinhas dessa época, me deixa saber. E aí eu quero fazer só aqui no YouTube mesmo. Então, eu deixo as regrinhas na descrição pra você participar. Mas vai ser basicamente você comentar, curtir o vídeo certinho. Eu vou deixar aqui na descrição. E aí, se vocês quiserem participar, no decorrer da semana eu faço o sorteio e posto o resultado na comunidade, aqui do YouTube, lá no Instagram também. Enfim, então agora eu vou separar essas coisinhas. Thank you.
Como vocês viram, a gente fez o lançamento das nossas primeiras peças listradas na Senhora Sono e eu tô muito animada. Para vocês que me acompanham aqui no vlog, sabe que eu já usei essas peças na viagem do Rio. Se você assistiu aquele vlog, eu vi que teve meninas que já estavam já especulando que seria da Senhora Sono. E eram mesmo da Senhora Sono. A gente trouxe pra marca as listras nesse rosa claro e no azul marinho, que eu já vou colocar pra vocês verem no corpo. Esse é o primeiro lançamento de peças de roupa do ano da marca e eu acho que não poderia ser mais especial, assim, tá muito lindo, muito confortável e acho que vocês vão amar muito. A única coisa que me deixa um pouquinho chateada é saber que a gente conseguiu as últimas unidades desse rolo, dessas estampas. Então a gente realmente teve que, assim, otimizar ao máximo o tecido para fazer os máximos de unidades possível, mas mesmo assim tá muito limitado, assim, realmente vai ser uma edição limitada. Eu acho que essas peças vão se esgotar super rápido, porque além delas estarem super lindas, a gente tem poucas unidades. Mas nesse daqui, Conjunto de Sonhos, a gente conseguiu fazer até o G4. Esse tecido, ele é composto de linho nobre, uma parte de viscose reciclada e pouquíssima porcentagem, mas tem um pouquinho de fibras que são diversas, naturais e ecológicas. O botão também é um ecobotão e a gente fez as listras na vertical para dar essa longevidade, né? Longevidade não. Esticada, sabe? Na silhueta, o que é muito bacana. Geralmente as listras na horizontal eu acabo fugindo, porque como eu sou baixa, me achata um pouco, sabe? É claro que esse é o Conjunto dos Sonhos, você pode usar assim, pode usar as duas partes pra dentro, e é claro, usar as peças também separadamente, que eu até usei, acho que no último vlog vocês viram usando esse shortinho. E o legal desses shorts é que ele tem um comprimento mais longo, mas você pode ir dobrando aqui, ó, então numa dobra ele já fica mais... curtinho, ou você pode fazer duas dobras aqui, ó, e eu tava usando assim no último vlog. Podem usar a peça em casa pra dormir, mas a gente não considera esse conjunto como um pijama. Até pela modelagem ser super sofisticada, você pode e deve usar pra sair. Deixa eu colocar o azul pra vocês. Tcharam! Aqui está a outra cor, o azul marinho. Peças separadas, então a gente fez a camisa de manga longa e esse shorts, que é inédito, porque ele é super parecido com os shorts do Conjunto dos Sonhos. É a mesma modelagem, mas ele tem bolsos. Ah, eu pus ao contrário. Eu fiz ao contrário. Agora sim, ele tem bolsos, gente. Então, é um bolsinho mais pequenininho, mas que dá todo o charme na peça, né? E essas duas peças são vendidas separadamente no site. Por quê? Eu vi muita referência desse estilo de shorts, inclusive já fiz um post lá no Instagram da marca com esse estilo de shorts listrado azul marinho, tá super em alta. Então por lá tem várias referências pra vocês se inspirarem em usar esses shorts. Eu falei, nossa, esses shorts, eu acredito que vai ter muitas vendas dele, então achei que seria promissor fazer a peça separada, né, em vez do Conjunto de Sonhos, porque eu também queria muito uma camisa de manga longa listrada pra marca. Então, pra não fazer dois Conjuntos dos Sonhos, a gente fez essa versão da camisa, que é a mesma modelagem, mas eu vou explicar pra vocês porque o tamanho dela tá diferenciado. E aí eu coloquei pra vocês verem, ó, o top por baixo, que foi assim que eu usei na praia, lá no Rio. Uma pausa pra explicar pra vocês o tamanho dessa camisa. Os shorts, eu acho que a gente fez até o extra G, porque não deu tecido, porque a camisa é de manga longa, né? E a camisa a gente fez um tamanho diferenciado também, porque a gente tinha pouco tecido, não ia dar pra graduar do PP ao G4 se a gente fizesse todos os tamanhos. Quem lembra que no começo da marca a gente tinha PM e GGG pras camisas, a gente tinha só esses dois tamanhos. O que a gente fez foi voltar, então agora a gente tem 5 tamanhos. PPP, MG, GG, extra G, G1, G2 e G3 e G4. Essa daqui é a PPP. E como ela já é um estilo mais larguinho, ela fica super boa no corpo, assim. E aí a tabela de medidas tá certinha lá no site pra vocês. Então a gente tem do PP ao G4, mas se atente às medições certinhas, porque a gente teve que dar essa compactada nos tamanhos. E aí com as sobras a gente fez os scrunchies, deixa eu pegar pra vocês verem. Tcharam! Então os scrunchies vêm aí pra... de volta, a gente tava sem, mas
também trazendo a sustentabilidade, faz eles com as... Ai, não tenho cabelo. Mas a gente faz ele com as sobras dos cortes, né? Das modelagens dos tecidos. Então, e é isso, gente. O que vocês acharam? Me deixem saber. Eu espero muito que vocês gostem, que consigam garantir aí os tamanhos de vocês. E é isso, tô feliz que agora eu vou poder usar sem parar novamente esses listrados. É muito difícil não usar as peças quando elas já estão prontas e a gente ainda não lançou. Então eu acabo dando aí uns spoilers pra vocês antes do lançamento. A gente ainda tá com o cupom de primeira compra, mas agora é 5% de desconto, já que as 20 primeiras clientes já garantiram com os 10. Então a gente baixou pra 5, mas ainda tá com descontinho. E tem opções de frete grátis, tem muitos brindes, muita coisa bacana pra vocês por lá. Então se eu fosse vocês, garantiam, porque, como eu falei, poucas unidades, vai ser realmente uma edição limitada que a gente não vai conseguir fazer mais. Tipo assim, não tem mais, era realmente... fim de estoque do fornecedor que a gente conseguiu trazer. Então, exatamente essa estampa é o que tem e é isso. Mas espero que vocês tenham gostado e consigam garantir, tá bom?